Olá, boa noite a todos. Começamos juntos mais uma semana com muita informação. Hoje é segunda-feira, 14 de março. Veja agora os destaques de hoje, aqui no Segunda Edição. Mais flexível. Cidade da Serra libera o uso de máscaras, até em ambientes fechados. Saiba por quê. Imagens impressionantes. Veja como terminou esse baita susto no litoral norte. Cozinhar está mais caro. Já já, nossa pesquisa sobre o preço do gás de cozinha na região metropolitana. É a mordida cada vez mais feroz no nosso bolso. O SBT Rio Grande, segunda edição, começa agora e eu te convido, vem com a gente. E olha, nós começamos o segunda edição de hoje falando sobre a liberação do uso de máscaras ao ar livre aqui no Rio Grande do Sul. Isso porque o comitê científico está reunido fazendo uma análise sobre esse tema, esse importante tema de controle da pandemia. A gente vai para a redação conversar com a Yasmin Luz. Para saber, minha amiga, já tem algum parecer divulgado pelos especialistas? Boa noite, Yasmin. Boa noite, Shemalia, a todos que nos acompanham. Essa reunião do Comitê Científico de Apoio ao Enfrentamento da Pandemia de Covid-19 terminou há pouco. Essa reunião começou às 5 horas da tarde. Especialistas analisaram se é viável que o governo do estado desobrigue o uso de máscaras em ambientes ao ar livre do Rio Grande do Sul. Ainda não tem um parecer, Shemalia, mas a tendência é de que sim, siga o que está acontecendo em Porto Alegre e algumas outras cidades do Rio Grande do Sul. Tendência é que não seja mais obrigado, então, usar máscaras em ambientes abertos, ao ar livre. Essa reunião, Shemalia, é bom a gente dizer que ela não tem poder de decisão, porque quem decide é o governo do estado, mas isso, como eu falei, já é realidade em algumas cidades gaúchas, como aqui em Porto Alegre, que permitiu andar ao ar livre sem máscaras. Mas tem uma cidade da Serra Gaúcha, Marcelo Shemalia, Carlos Barbosa, que também permitiu as pessoas andarem estarem em ambientes fechados sem máscara. As exceções, Shemalia, são estabelecimentos de saúde e a nossa equipe foi até Carlos Barbosa saber se a população aprovou ou não a decisão. Nos ambientes mais fechados, eu acredito que o pessoal ainda está mais receoso e eu, por minha parte, acredito que vou manter a máscara em comércio, supermercado, ainda a gente vai se manter utilizando. Tá bom, eu estou gostando porque eu uso óculos, né, e estava difícil usar máscara com o óculos, embaçava todo o óculos. Agora não, agora tá bom. Tomara que siga em frente, que esse vírus vá embora, né? Isso vale desde sexta-feira em Carlos Barbosa, ou seja, Shemalia, se a gente estivesse em Carlos Barbosa, eu não precisaria estar de máscara, porque a gente está em um ambiente fechado, mas Porto Alegre tem a regra que para ambientes fechados a gente fique com máscara. Só que essa nova regra em Carlos Barbosa, ela tem exceções, viu, Shemalia? Por exemplo, profissionais da saúde, eles têm que usar essa máscara e também quem está com Covid ou suspeita da doença. E um dos motivos para essa flexibilização, segundo a prefeitura, é a situação epidemiológica do município. A vacinação andou e andou muito bem. Temos acima de 85% da população vacinada aqui em Carlos Barbosa. Temos também baixos números de casos ativos atualmente. Em caso os números avancem muito, podemos sim rever essa posição. Tá aí o prefeito de Carlos Barbosa, tudo indica que amanhã a decisão deva ser anunciada pelo governador do estado, que já falou, é sim favorável a essa flexibilização, mas olho vivo, gente. Né? Não se sinta intimidado por usar a máscara, permanecendo usando. Quer tirar? Acha que é seguro? Ao ar livre? Pode tirar. Lá em Carlos Barbosa tem ambiente fechado, mas cada empresa, cada ambiente tem as suas regras. É, aqui, por exemplo, somos sujeitos à regra do RH. Enfim, se decidir que teremos mais um tempo de máscara interna aqui, a gente segue usando. Vamos aí passo a passo para a gente vencer a pandemia com segurança. Ainda sobre esse tema, eu falo agora sobre a educação, porque as aulas presenciais começaram a voltar gradativamente na URGS, a maior universidade pública aqui do nosso estado, na segunda-feira. E a Luciane Como acompanhou esse retorno das atividades e nos traz agora mais informações. Boa noite, Lu.
Boa noite, Chemali. Boa noite a todos. Pois é, hoje a gente percorreu ali o campus do centro e olha, Chemali, praticamente vazio, sem alunos, sem aulas presenciais, nesse primeiro dia de retorno das aulas presenciais. Isso porque essa volta às aulas, ela vai ser bem gradual, lenta, por etapas, isso em todos, ali desde a graduação, laboratório, estágios, pós-graduação, pesquisas e também no colégio, aplicação. Conversei com alguns alunos que disseram que quase todas as aulas serão, inclusive, online. Ou seja, ainda está um sistema meio Sim. híbrido, né? E a orientação da URGS é que eles procurem as unidades acadêmicas para saber como é que vai ser, então, esse retorno. Mas, olha, muito vazio hoje ali o campus central. E das 6 universidades federais aqui do Rio Grande do Sul, Chemali, apenas a URGS não tornou obrigatória a apresentação do comprovante vacinal. Na verdade, o Comitê Covid e o Conselho Universitário aprovaram a exigência, mas a reitoria não, então existe esse impasse. E a gente conversou com o presidente da Sociedade de Imunizações, que fala sobre a importância dessa medida. Vamos ouvir. A partir do momento que eu solicito a comprovação vacinal, eu vou estar preocupado não só com a proteção daquele indivíduo, mas da coletividade, inclusive da coletividade universitária. Tá aí, gente, prepare o fôlego, porque olha o susto que vem lá do litoral gaúcho. Um carro desgovernado invadiu a calçada, atingiu pessoas que estavam em um bar. É o destaque que abre o nosso giro de notícias. Imagens impressionantes. O carro subiu a calçada e arrastou tudo pela frente. Agora, presta atenção nesta mulher. Ela pega a criança no colo e se abriga dentro do bar. O acidente foi domingo de noite em Tramandaí. O motorista passou mal. As imagens não mostram, mas uma mulher que estava em um ponto de ônibus também foi atropelada e levada para o hospital. O homem, que aparece nas imagens de boné vermelho, quebrou a perna. Um criminoso invadiu uma escola de ensino infantil. Para não ser flagrado, ele usou um cartaz feito pelas crianças para cobrir a câmera de segurança. O homem furtou um celular, uma caixa de som e danificou a fiação. O caso foi no domingo, no bairro Olaria, em Canoas. A Polícia Civil fez a maior apreensão de maconha deste ano. 2 toneladas escondidas numa carga de soja. A droga foi avaliada em R$ 2 milhões. 6 pessoas foram presas. A apreensão foi no domingo, em Alvorada. 7 traficantes envolvidos na execução de um criminoso com mais de 80 tiros foram presos nesta segunda-feira. Claudemir da Silveira foi executado na frente da esposa e da filha, na zona norte da capital, em dezembro do ano passado. Segundo a polícia, a motivação do crime foi acerto de contas. Lembram daquele torcedor que atirou uma pedra contra o ônibus do Grêmio lá no dia do primeiro Grenal, em fevereiro? Pois é, gente, foi solto. O jovem de 20 anos ficou preso por 4 dias, mas a justiça concedeu um habeas corpus no domingo. Ele estava detido no presídio de Sapucaia do Sul, aqui na região metropolitana, onde cumpria quarentena obrigatória por causa da pandemia. A pedrada, no dia 26 de fevereiro, feriu o jogador gremista Matias Villasanti. O torcedor colorado está proibido de se aproximar de estádios de futebol em dias de jogos. Aham, pois é. E olha, começou a Semana Grenal. Falando sobre isso, vamos falar do lado positivo do esporte. Semana Grenal, tem Grenal já no próximo sábado que vem, nas semifinais do Gauchão. Quem conta os detalhes da segunda-feira de Grêmio e Inter? Matheus Schenck tá com a bola, vai lá. Segundou com S de... Oi, sumido? Pois é, Edilson está de volta ao Grêmio. O lateral direito de 35 anos retorna ao clube para ser titular no lugar de Orejuela. O motivo da volta? O presidente explica. É um jogador que vai qualificar na experiência para o grupo, que é um grupo bem jovem, o Grêmio está no... É um jogador sanguíneo, o Grêmio precisa nesse momento também de jogadores sanguíneos, um pouco mais, um pouco com alguma, um espírito de liderança mais consistente. Edilson ainda não vai jogar o gauchão, logo, não atua no Grenal. Rodrigues foi o titular contra o Ipiranga na função e deve manter o lugar. E Diego Souza e Ferreira, será que voltam à equipe titular do Roger? Provavelmente sim. No lado colorado, a grande questão é, será que a atuação boa no último Grenal pode ser repetida em mais 2 clássicos? Sim, logicamente que é possível. Sim, logicamente que é possível. Estamos trabalhando para que seja possível.
Foi uma atuação muito boa, onde conseguimos desempenhar um grande futebol. Em todo jogo, dominamos. Agora, vamos tratar de buscar, de novo, essa situação neste outro jogo. A situação, esse outro partido. Ah, e antes de encerrar, amanhã já sabe, né? 15 para 5 da tarde tem Liga dos Campeões no SBT. Manchester United contra Atlético de Madrid. O jogo de ida foi 1-1 nas oitavas de final. Amanhã, então, quem vencer segue vivo. Fica ligado! Jogaço da Champions League amanhã de tarde na tela do SBT. Agora a gente fala de projeções da política, porque o governador Eduardo Leite antecipou o retorno dos Estados Unidos para participar de reuniões políticas. Leite deve anunciar nos próximos dias se vai ou não se candidatar à presidência da República pelo PSD. E a nossa enviada especial, Gabriela Lerina, acompanhou o último compromisso da comitiva do estado em Austin, no Texas, onde ocorre o maior festival de tecnologia do mundo, o SXSW. Ajuste fiscal, as reformas aprovadas no Rio Grande do Sul, a transformação através de energia renovável como energia verde. Esses foram alguns dos pontos trazidos pelo governador Eduardo Leite ao passar aqui pelo South by Southwest. O governador participou de um bate-papo que foi comandado por um professor de história aqui da Universidade do Texas. E é claro que ele também teve que responder à maior pergunta feita para ele durante esses dias aqui de comitiva, se vai ou não concorrer à presidência no Brasil. Tenho que renunciar ao mandato e tenho que ainda que considerar uma troca de partido, estando há 20 anos no mesmo partido, não é fácil essa decisão. Antes de embarcar para o Brasil, para o Rio Grande do Sul, já que o governador Eduardo Leite e sua comitiva anteciparam em um dia o retorno para tratar de questões políticas, Leite conversou com jornalistas e disse que não pretende concorrer à reeleição para governador do Rio Grande do Sul. Ainda há trabalho a ser feito na direção de garantir continuidade de trabalho. Né? Eu desejo isso, acho que é importante para o Rio Grande do Sul que tenha uma continuidade, uma responsabilidade com as contas e que se tenha continuidade nas políticas públicas que a gente conseguiu começar a implementar para o estado. Grande Gabi Lerina, baita cobertura. Essa semana ela ainda volta aqui para a redação do SBT. Ainda hoje, aqui no Segunda Edição, está tudo pronto para a Páscoa de Gramado. Fábricas reforçam a produção de chocolates e as vendas devem crescer esse ano. E ainda está bem mais caro cozinhar. Yasmin Luz. Gemalha, a nossa produção encontrou gás de cozinha custando R$130. Aqui na capital, depois do intervalo, o preço do botijão em outras cidades da região metropolitana. A gente já volta. Voltamos com a Segunda Edição para todo o nosso Rio Grande. Olha só, gente, a Sorridentes tem um recado para você. Eu sempre tive os dentes bem tortos, né? Sempre fui bem tortinho desde criança. Tava sempre de cabeça baixa, mão no rosto, evitando contato com as pessoas. Aí eu vim pra Sorridentes. Conheci o pessoal, eles foram super bacanas. Semana passada chegou o meu alinhador invisível. E eu tô extremamente ansiosa pra usar, porque se eu já tô apaixonada pelo meu sorriso agora, imagine depois que eu fizer o tratamento com ele. Sorridentes, sorriso de primeira e de verdade. É isso aí, eu tô com a Sorridentes. A cada dia, mais pessoas encontram na Sorridentes um novo motivo para sorrir. São mais de 500 clínicas com tudo para cuidar do seu sorriso. Ortodontia, implantes, clínica, estética, exames. Na Sorridentes, tudo é de primeira, equipe qualificada, materiais certificados e tecnologia de ponta. Já são mais de 6 milhões de sorrisos transformados. O próximo pode ser o seu. É só agendar uma avaliação no site ou telefone que estão aí na sua tela. Sorridentes, sorriso de primeira e de verdade.
Vamos falar das delícias lá da Serra Gaúcha. Olha, faltando pouco mais de um mês para Páscoa, gente. As fábricas de chocolate artesanal lá de Gramado intensificaram a produção, um retoque de caixa. Com o retorno presencial das atividades, a expectativa é aumentar em até 25% as vendas. Nesta fábrica de chocolates, o trabalho não para. A produção de ovos, barras e bombons está em ritmo acelerado desde janeiro. Um trabalho manual feito por mãos delicadas para oferecer um produto diferenciado ao consumidor. São 100 produtos orientados especialmente para a Páscoa. Nós devemos alcançar um crescimento de 25% a 30% sobre o ano de 2019. Grande parte da produção deve ser vendida aos turistas que visitarem a serra. E toda essa expectativa positiva tem um motivo. Afinal, foram 2 anos sem poder realizar a programação de Páscoa de forma presencial aqui em Gramado. Nessa retomada, vão ser 24 dias de evento com diversas atrações, todas de graça. Oficinas de comidas típicas da data, Casa do Senhor Coelho e a Parada de Páscoa estão na programação. A decoração com ovos gigantes, coelhos e muitas referências ao chocolate está na fase de retoques e deve ganhar as ruas nos próximos dias. Nós estamos aqui com muita alegria, com muita esperança nos nossos corações, querendo apresentar um evento lúdico e religioso que possa mostrar um pouco mais desse sentido da vida que todos nós estamos experimentando nessa retomada, né? Mais de 300 mil pessoas são esperadas para participar da parte festiva e também da parte religiosa, com procissões no Domingo de Ramos e Sexta-feira Santa. E o Coelho Pascoalino está contando os dias para a Páscoa em Gramado, que começa em 25 de março e segue até 17 de abril. E o SBT, claro, vai estar na Páscoa lá em Gramado. E olha, gente, a 22ª Expo Direto Cotrijal, em Não Me Toque, terminou com um recorde de negócios. R$ 4,9 bilhões, valor 87% maior em relação à última edição realizada em 2020. Para o produtor rural, uma feira como a Expo Direto é sinônimo de boas compras. Quando não acontece, o lucro é o contato, a oportunidade com o conhecimento. E ele está buscando a tecnologia, vendo o que a gente, as novidades, o que, tem para melhorar a produção dele, o que tem para melhorar a aplicação de fertilizantes. E se a Expo Direto fosse um parque de diversões? Não poderiam faltar, é claro, brinquedos como este trator de quase R$ 2 milhões. Verdadeiros sonhos de consumo dos produtores. Ou mesmo dos jovens futuros produtores. Se eu começar a pagar hoje, quem sabe aí pelos 25 ele já está pago, um sonho de consumo. Para muitos produtores, o sonho de consumo acabou virando pesadelo por causa da estiagem. Seu Lair comprou antes da pandemia, a dúvida é como pagar. E depende do governo para prolongar as contas que vence esse ano, senão não tem como pagar. Como um bom parque, a diversão combina com gostosuras. Aquela paradinha no pavilhão da agricultura familiar trouxe novidades. Que tal uma geleia de alho? Maravilhosa! Já estou pensando qual é o corte da carne que eu vou fazer. Ou até numa tábua de frios, né? A feira foi maravilhosa, esperamos estar aqui ano que vem de novo. E agora a gente fala de um assalto ao nosso bolso. É, gente, tá mais caro manter as panelas no fogo aqui no Rio Grande do Sul. Vamos para a redação conversar com a Yasmin Luz para saber quanto foi o valor do botijão de gás na Grande Porto Alegre, minha amiga. Não dá nem para brincar, né, Chamalica? A gente está contando as moedinhas, porque já não tem como as moedinhas chegarem ao valor do botijão de gás. A nossa equipe de produção entrou em contato com algumas lojas, Chamalica, fizeram uma pequena, uma rápida pesquisa de preços. Em Porto Alegre, botijão de 13 quilos variou de R$ 129 a R$ 133,00, já com o valor da teleentrega. Em Canoas, São Leopoldo e Novo Hamburgo, custa entre R$ 120 e R$ 125,00.
Na sexta-feira, a Petrobras reajustou o preço do produto em 16,06% para as distribuidoras. O GLP passou de R$ 3,86 para R$ 4,48 por quilo e o novo valor já foi cobrado no final de semana. Segundo a Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, o consumidor gaúcho pagava em média, sabe quanto, Chemali, em janeiro do ano passado? R$ 102 pagava pelo produto, ou seja, em 12 meses a gente teve esse aumento de R$ 102 para R$ 129 a R$ 133. É um aumento praticamente de 30%, né, Yasmin? Isso. 30%, claro, com o período acumulado, tem aí agora os últimos 16%, né, das revendedoras, da Petrobras para as revendedoras. Mas tá complicado, pessoal, tem que fazer pesquisa, tem que esticar. Olha, a melhor dica é comprar pelo aplicativo, tem mais desconto. É, e também o pessoal não sabe, não dá para transportar em carro comum, viu? É melhor pedir a teleentrega em casa, né, Yasmin? Isso. Porque é proibido, né? E tentar economizar o máximo, que der, né, Chemali? É, porque, com olha, certeza. É complicado. De 129 a 133 usar reais. Usar o forno tá complicado, viu, minha amiga? Vamos é lá. Verdade. Seguimos aqui. Obrigado pela sua companhia no início dessa semana. Na sequência vem o SBT Brasil, amanhã 11h30. SBT Rio Grande com o André e todo o nosso time. E a gente se fala às 7h20 da noite. Tchau, tchau.